engraçado. Não, não, eu sei, mas o Manuel não tá com ciúme. Ele não tem pretensões de ser estrela, ele sempre me ajudou e me apoiou em tudo. No passado pode ser, eu não duvido. Mas as pessoas mudam, sabia? Faz tempo que eu reparo nisso. E vai por mim, o seu primo sempre vai te questionar. Precisa de apoio, não de pedras no caminho. Alex, tem potencial e pode chegar muito longe. O que você menos precisa nesse momento é de alguém que seja um obstáculo no seu caminho. E então? O que, que você achou da minha ideia para a sessão LOL? Adorei. É muito engraçado. E me ajudaria? Óbvio. E adorei você querer que façamos juntos. Bom, na verdade eu ia fazer sozinho, mas eu preciso de alguém pra me ajudar com a câmera. Bom, mas você podia ter dito pra outra pessoa e não disse. Aí, não pode contar isso pra ninguém. Não, claro, é o nosso segredo. Em troca, o que você acha da gente fazer uma gravação juntos pro canal que eu vou começar? Ah, vai começar um canal? Sim, quem deu a ideia foi você. É sério? É. Não me lembrava. Bom, se você me indicasse algum nome, tem ideia de algum? Tá, deixa eu pensar. O que, que você acha de... Daisy Sintonia? Não, ou... Oi, sou a Daisy. Ou Daisy Sim. É, eu acho que esse aí é bom. Interessante. Tá. Aí, Pix, apertou alguma coisa? Ai, então não... Não vou acreditar no que eu vou falar, mas alguém viu um sapo por aqui? Não, não vimos nada. Por quê? Ah, tá. Porque muita gente tá me dizendo que escutou um sapo e eu já procurei pelo fandom todo e nada. Não sei onde tá. Não, mas, bom, já que tá aqui, eu quero saber se tem algum conselho pra me dar, porque eu tô pra começar o meu próprio canal. Ah, e vai começar seu canal? Bom, constância. É disso que precisa. Tem que trabalhar e muito pra postar um vídeo por semana, Daisy. Não sei se tá preparada. Não, é que esse é o problema. Não sei se eu tô preparada. Olha, faz o seguinte. Por que não posta outro vídeo no canal perguntando pra todos o que gostariam que você postasse no seu canal? Mas que ótima ideia. Eu também posso pedir pra que me indiquem mais nomes. Não, nomes não. Não? Não, nomes não, Daisy. Isso é uma coisa muito pessoal. É a sua identidade, Daisy. Tem que inventar você mesma. Você. Bom, eu já fiz todo o trabalho pra ela. Valeu, Pixie. Você. Escuta, daqui a pouquinho eu vou pilotar o meu drone no parque. Tá afim? Oiê! Oi. Me ajuda com as coisas pra Masterclass? Não tinha aula com o Manuel? Ah, ele cancelou agora há pouco. Vou ter que esperar um pouco mais pra saber da Bia. Bom, logo vai ter mais aulas. Ah, é. Bom, vai me ajudar? Vou só mais uma sexta e eu vou. Ok. Na primeira que errar, você vai me ajudar, tá? Não foi boa ideia. O que foi?